É isso aí, pessoal. Eu também quero agradecer aqui meus patrocinadores aqui. NM Bolos e Salgados, lá do Pecém. Quero agradecer também aqui o Mercadinho Santa Edvigens, mania de vender barato. Organização Neide e Gerardo. Cidade, no bairro Ômega, em São Gonçalo do Amarante, certo? Quero agradecer também aí o... Que nem o rapaz também já falou aqui, o vaqueiro. Meu amigo Adailto Lima. É um dos melhores ferrageadores aqui de São Gonçalo do Amarante, certo? Adailto Lima, ferrador e casqueador. Seu amigo em melhores mãos, tá bom? No Instagram dele é @cowboy_lima89, beleza? Quero agradecer também aí o meu amigo aí, o Glaucinho também, que também faz os ferrageamentos nos cavalos. Agradecer ao bar e restaurante e bar da Tripa, lá em São Gonçalo do Amarante, na rua Talha Liberdade, no Alto do Bom Jesus, em São Gonçalo também. Também temos o Mix Bar, lá do meu amigo Renato, que fica lá no mercado de São Gonçalo do Amarante, no centro da cidade. Meu amigo Mará também, certo? Mará Drinks, em São Gonçalo, tá bom? E é isso aí, pessoal. E muito obrigado a todos vocês aí. E lembrando, vamos curtir e compartilhar. Meu amigo Romário. A gente veio aqui, nós três aqui, na expectativa de pegar a gata branca, né? Saindo com todo mundo aqui em paz, aqui, sem acontecer nada, todo mundo com saúde. Do jeito que a gente tá participando agora, a gente agradece a Deus, nós só dá pra agradecer em primeiro lugar. E a você que tá filmando nós aí, viu, velho? Amém. Pessoal, e essa aqui é a gata Não. branca. Pois é, pessoal, estamos aqui no mato aqui para ver se a vaqueirama aí de São Gonçalo do Amarante e Croatá, ver se eles vão conseguir pegar a gata branca, né? Estamos aqui na expectativa aqui, viu, menino? Vamos torcer que dê tudo certo aí para os vaqueiros aí, né? Lá vem, viu, menino? Pega o boi, menino! E hoje, menino, não vai ter corte não, viu? Porque aqui na gata branca aqui, vamos ver se os homens vão pegar mesmo. Já tá com a oitava corrida essa. Ela só puxa pra cá. Pessoal, tô aqui com o vaqueiro aqui, o Essa Romário. Aí não deu não. Deu certo, mas andei né, perto dela. Mas na bunda dela eu ri. A bicha ali. E a gata branca, a Se bicha eu não fico no fundo, eu pego ela. A bicha é ligeira mesmo, a ah, gata é branca? Boa. Com a cabeceira aí mais com uns dois tênis, ela é amarrada. Tá certo. É. Não, não. Aí falta só eu que não vou poder. Pois é, pessoal. É. O homem aí aqui da equipe desse gado, né, menino? Aí, ó. Tudo bom? Boa, show, né? Vamos que desse gado, mas é no machado, né? Pois é, pessoal. Não foi dessa vez que pegaram a gata branca. Não, ainda não foi dessa vez que pegaram a gata branca, né? A equipe aqui de São Gonçalo, meus amigos aqui, os vaqueiros de São Gonçalo e de Croatá. Vai ficar pra próxima aí, né? Mas não vai parar por aqui não. Tem mais três corridas aí com a equipe aí de São Gonçalo e do Croatá, viu? Aqui meu amigo Elinho aqui chegou. E aí, meu amigo Elinho, como é que foi a corrida aí, meu filho? Da gata branca aí. Mas é difícil, né? Correr o gado aqui. A gente vem mesmo porque gosta da vida do gado. Um gado corrido, um bocado de carreira correndo. E a gente corre quanto tempo, né? 10 minutos. É difícil.
Eu só deixo uma coisa, para aqueles que criticam a gente, é que venham experimentar ela. Só. Mas tá bom mesmo. Só experimentar. Que vai dar certo, né? Mas tá bom. E aí, meu amigo Júnior? Meu amigo Júnior aí. E aí, meu filho? Como é que foi aí a... E foi boa a corrida, foi boa, show. E a corredeira mesmo, mano. É, né? Corredeira, né? Demos só uma errada já nela. A gente já dá errado. Tem que dar corrida. Cadê? Vamos lá, menino. Vamos continuando aqui. Pra ver se eles pegam o gato pintado. Vai longe, viu, menino? Lembrando aí, pessoal. Vamos curtir e compartilhar aí o canal do Venta de Chulapa. Vamos se inscrever. Vamos, menino. Vamos ajudar aí o Venta de Chulapa. Cutuca e fura no like. E o quebradeiro vai lá. Ei, menino. O negócio é sério. É sério, viu? O cabo diz assim, não, o quê? O cabo vaqueiro não se abaixa, não sei o quê, dos pau. Vem pra cá, pra ver. Em cima do cavalo é uma coisa, ó. Vocês veem aí eu vindo correndo mesmo de lá pra cá, né? A pé. Pulando cipó aí, pulando toco. Imagina quem vem em cima do cavalo. Vamos lá, vamos. Vamos curtir, vamos compartilhar. Se inscreve aí no canal do Venta de Chulapa. Vamos ajudar aí eu a divulgar aí a cultura aqui dos vaqueiros aqui do Nordeste aqui, menino. Vamos lá. Show. Daqui a pouco eu tô... Vem ver se eles conseguiram pegar, viu, o gato pintado, beleza? Pegaram o gato pintado, menino! Bora, mano! Arrocha, Romário! Olha o Júnior, o pangaré! Ei, menino, o negócio é duro, viu aí, ó. Só de cima, negado. Foi, parceiro. É, pessoal. E aí, como é que o vaqueiro chega aí? O vaqueiro chega cansado. Mas é assim mesmo. Já ele se recompõe aí. Vai tomar uma águazinha aí, né? Dá show. E
E aí, ó, não pegaram a gata branca, mas pegaram o gato pintado, não foi não? Pegaram a... Vai, divulga aí o teu canal aí, vai. Meu canal, qual é? Não sei. Teu Instagram, Instagram. Vai, fala bem direitinho, vai, que é pra escutar, vai. Meu canal, meu Instagram é xx_isley. Com YSLY, gente. Tchau! Pois é, aí, ó. Tá junto com o Venta de Chulapa. Cuida, menino. Vamos lá. Vamos lá ajudar aí, né? Aqui, você é mãe dela, pai? Sou mãe dela. Vai. Ele é o padrasto. Agora tiraram o selo do boi do homem hoje. Tiraram, né? Pois é. Um dia o cara tem que arriscar, né? Pois é. Vamos esperar as outras agora pra gente dar certo de novo, né? Com certeza. Equipe Croatá. Equipe Croatá, viu, a menina aí, ó. Aí, ó. Olha o vaqueirinho aqui, novinho aí, ó. Pega de boi. Como é aí? E aí, irmãos, vamos pegar, não foi agora, menino? Pegaram, rapaz. Pegar, né? Mas era pra ter pegado a gata branca. Mas tá bom, no próximo desafio, vamos ver aí, né? Se Deus quiser, né? Vamos ter. Mas é assim mesmo, né? É verdade. E aí, pessoal? E aí, Carol, como é que tá? Tudo bom, né? E aí, os homens agora conseguindo, não pegaram a gata branca, mas pegaram o pintado, né? Isso aqui é o Zé Luiz, lá na Lagoa do Mato. Aí. E aí, seu Zé Luiz, o que é que o senhor tá achando aí da pega de boi aqui? Eu tô achando muito legal, muito bem organizada, né? Porque eu também andei fazendo essas pegas de boi, mas aqui tá bem organizado o negócio. O pessoal muito educado, né? Com certeza. Tô gostando. O importante é sair a brincadeira da gente tudo em paz, né? Olha como é velho. Olha aqui os homens aqui, aí, ó. E aí, meu filho, como é o nome aí do... Meu nome é Stênio. Stênio, e aí, o que é que o senhor tá achando aí da pega de boi aí? Como é que tá? Aqui a negada correu num e não pegaram, né, na gata branca. Pegaram o garrote, né? Pegaram agora o gato pintado agora? Foi, agora vamos correr de novo, né? A pintada aí a negada pegaram, mas a gata branca sumiu, viu? Pois é. Vai ficar pra próxima aí, a gata branca. Pra próxima, né? Aí. Agora foi a oitava, parece que é a oitava, né, da gata branca? É, a oitava carreira dela, Vamos ver quem vai ser o próximo desafiante aí da nona, né? Certeza. Tá beleza. Na hora, show. Valeu. Nossa galera aqui de 85 aqui, ó. Nós sentamos aqui no pega de boi louro, viu? Aí a gente corre, a gente conta aqui, ó. Tá aí o meu parceiro aqui, ó. Tá tomando um aqui, ó. Aqui é o Satabar. Sempre corro mais aqui nesse mato aqui do louro aqui. Pronto. Aí como é o nome da equipe? Equipe Nariz Sem Freio. Ah, o Nariz Sem Freio, né? De 85 aqui, viu? De 85. Aqui nossa galera aqui todinha aqui, ó. Atabar, aqui da 85 Atabar. Fazendo Dallas, viu? Aqui o quadrinho aqui, o pé durão aqui, ó. Faz aqui, ó. Aqui. Peraí. Vamos só pegar aqui. Oh. Não. Vai. Pois é, pessoal. Agora vai ser... Peraí. Vai, pode falar, vai. Começa agora aí. Agora vai ser a carreira do boi, que o apelido dele é Estressado, viu? A primeira carreira dele, viu, Beto? Vai ser aqui com o Guilherme aqui, a turma toda do Mirim aqui. Pronto. Tá aqui a aposta aqui já, é R$400. Pronto. E aí, Guilherme? Você que é o Guilherme, o vaqueiro aí? E aí, a expectativa aí? Vai pegar, né? Vamos tentar aí, né? Pegar, né? E aí, Jota? Dá certo. Vai também, meu filho? Sim, meu patrão. E aí, meu vaqueiro, como é o nome aí? Você? Francisco Felipe. E aí, vai conseguir? Vamos tentar, né? Pegar, né? Deus não pegar, né? Se Deus quiser. Eu tô lá por dentro dos matos lá, viu? Pra filmar lá. Na hora que vocês pegarem, eu tô lá filmando. Não, vou estar arrancando. Pois tá, beleza. Aí, o gato estressado é esse daqui, pessoal. Bora! E aí, vaqueiro? Aí, vai correr aqui também com o gato estressado, né? E aí, como é o nome, meu filho? Pedro. Pedro? Tá bom, boa sorte pra vocês aí, viu? E o vaqueirinho também? Rapaz, olha o tamanho do vaqueirinho aqui, ó. E aí, qual a idade do vaqueirinho? 12. 12? Olha aí, como é o nome? Matheus. Matheus, olha. Matheus aqui, 12 anos. Vai correr junto com os meninos aqui, os outros vaqueiros aqui, né? No gato estressado, viu? Cabeçada. É, bem estressadinho o bichinho, ó. Pois é, menino, eu tô indo pra lá. Bora, meu amigo Hugo. Mas o pensado foi grande, viu? Foi, viu, menino? E aí, agora, rapaz, tem um vaqueiro, sabe qual é a idade do vaqueirinho ali? 12 anos, viu? É, uma criança, viu? É. Vamos ver se ele pega aí, né, menino? É.
pessoal aqui só na expectativa, né? E o Guzinho aqui é pegador de boi também. O menino aqui, como é o nome? Júnior. Júnior. E tu também é pegador de boi também? Só no ímpio, na guerra. É, está bom. Pois é. Pois é, pessoal, vou dar uma paradinha aqui e já já a gente pula aí para os vaqueiros pegando aí. Aí, lá vem, lá vem. Cadê? Foi pra onde? Foi pra onde? Caiu. Pra onde? Pra ali, ó. Peguei nem ele passando. Ei, menino. Não, nem os vaqueiros, nem eu vi o estressadinho, viu? Denis, Laíto e Léo, um abraço pra vocês aqui do canal aqui do Vento de Chulapa, viu, menino? Tamo junto aí, obrigado por sempre você estar assistindo aí os vídeos aí do canal do Vento de Chulapa. Muito obrigado aí, hein? Cuida. Valeu, pessoal. Show. Agora é a última corrida aqui, viu, menino? Eu corri um negócio pra resoada dentro do mato, raqueiro, mas igual a bota do Vento de Chulapa, a bota do homem faz zoada mais que o raqueiro. E aí, meu joia? Show. Vamos lá, vamos filmar a última aqui, né? Pra dar certo. Aí, o menino aí, só no jeito aí, né? Expectativo, né, menino? Tomara que ele passe por aqui agora, né? Não passar aí, lasca. Olha o seu nego Tonho aqui, aí, ó. Aí, homem de gás! Aí, o caba bom, enrocado, vaqueiro, velho, quente, menino. E aí, o que é que o senhor tá achando aí, meu amigo, velho? Tô achando que tá bom demais, graças a Deus. Galera aí tá botando pegado, mas só que o gado do homem é bom demais. É bom, é. Mas pelo menos não sai o zero, né? Não, é. Sai um... Tá tirado o dedo já. É. Aí, meu amigo Hugo aí, ó. Vaqueirozão também, do Croatá. Aí, olha os homens aí, ó. Só as feras. Bora, Pim! Fazenda boi no carga, só tá faltando tá tu, Pim. Mas a tropa tá toda. Eu, rapaz, é. O Pim é só faz aqui, hein? Não, o Pim não rola nada. Lá vem, viu, menino? Vai, ó. Vai em frente, vai em frente. Carreira arrochada, mas eu pensava que eram os caras a pé atrás de mim. Eu. Agora eu vacilei agora, eu pensava que eram os meninos atrás de mim a pé, mano. Vamos te botar também? Cortou não. Tô não, né? Só arranhar, né? Arranhado. Tá. É. Ei, menino. Tem madeira aqui, viu? Aqui tem madeira. Não foi dessa vez, né? Mas. Dessa vez não, mas nós levamos 3-0. 4-0. É. Foi 3-1 aí, se o Júnior não pegar aí. Eu tô voltando pra trás. Pois é, vamos lá. Vamos. Até o Vento de Chulapa ia ser pisoteado agora pelo cavalo, quem? Eu nem escutei que era um cavalo, eu pensava que era o rapaz a pé atrás de mim, ó. É assim mesmo. E também a mata aqui é fechada, né? É. Vim acertar ela pra baixo aí e peguei ela aí. É. Pois é, pessoal, vamos ficar aí na expectativa aí pra ver se o vaqueiro Júnior consegue pegar o último garrote. Olha, pessoal, pra vocês verem como é aqui, ó.
cheio de pedra aí, ó. Pedra aqui, o canto aqui é ruim, viu? Aí, ó. Não é coisa de mim, não. Toco, pedra, menino, aí, ó. Aí, muito de pedra aí, ó. O negócio é dificultoso. E quem achar que o negócio aqui é fácil, é só marcar a corrida aí com o gado aí e vir correr. Não é não, meu amigo Romário? É. Espera aí. É essa aqui. E aí, minha joia, terminou aqui a pegazinha de boi, né? Do louro, do escoço. E aí, o que é que o senhor achou aí da pega de boi aí? Rapaz, os vaqueiros estão de parabéns, aí os vaqueiros de São Gonçalo, nos conterrâneos da gente. E a gente só tem que agradecer, né? Que essa festa continue, que os homens mais novos que estão chegando aí levem essa cultura para frente, que isso é o sangue do nordestino, é correr no mato atrás de boi. E obrigado e uma boa festa para todos aí. Boa noite, minha joia. Boa tarde, né? E também tem um vaqueirozinho aí hoje, 12 anos, né? De idade, né? Tem uns vaqueirinhos de 12 anos aí. E tem uns vaqueiros aí mais mirim ainda, que já tá com aquela vontade de correr. E a gente tem que apoiar que essa coisa aconteça, né? Uhum. Que isso não se acabe no coração daqueles antigos que era, como meu pai, meus avôs e outros mais que gostam da brincadeira e muitos e muitos aí, né, meu filho? Pois então é, a gente só tem a agradecer e os vaqueiros de São Gonçalo dão de parabéns aí. Não pegaram tudo, mas fizeram um ponto, né? Pegaram o gato pintado ainda. É, né? Pegaram o gato pintado. Mas é assim mesmo, né? E a brincadeira não é tão fácil não, a madeira é mal plantada. E os vaqueiros porque são bons, viu? Pois é. Mas é, só tem a agradecer aí. Sim. Os canais aí. Faça sucesso, né? Pois tá bom. Pô, boa muito tarde, obrigado, meu filho. Viu, meu filho? Igualmente. Tranquilo. É um prazer. Viu? Show. Tranquilo, show. Pois é, pessoal. A gente acabou aqui, terminou aqui a pega de boi aqui no Louro do Escócio. E eu tô aqui com a equipe aqui dos vaqueiros que participaram aqui da corrida aqui com a gata branca e os outros três novilhos lá. Vou passar aqui pro meu amigo Romário aqui, o vaqueiro. Valeu. Obrigado, meu amigo Vetinho Chulapa. Primeiramente, a gente quer agradecer aqui a Deus, Nossa Senhora de Aparecida. Vimos aqui brincar o gadinho do louro. Pegamos um, graças a Deus. Foi embora os outros três, mas a gente está satisfeito. Saímos todo mundo em paz, graças a Deus. Sem, não teve confusão, não teve nada. E a gente quer agradecer quem ajudou a gente aqui. Primeiramente, o Vetinho Chulapa, que está aqui desde o começo com a gente. Quero agradecer meu amigo Lindo Paiva. O Adailto, o Ferrador, Léo Bilisca, lá de Paracuru, Parque Três Irmãos. Agradecer aqui o Padésio, que está aqui, ontem José. Se eu for falar aqui, tem muita gente, mas eu agradeço a todos que veio aqui e deu uma força a gente. Entendeu? Deu uma força a gente e obrigado, pessoal, por quem veio torcer por nós. Quem não veio torcer por nós, não tem problema, que a brincadeira é desse jeito. A gente tem o que torce por a gente e o que não torce, né? E quero agradecer o Vento de Chulapa para estar aqui filmando a gente bem direitinho. E um obrigado. E me desculpa alguma coisa aí. E quero passar aqui a palavra aqui pro meu amigo Júnior. Ele vai agradecer também. E tamo junto, viu? Eu, né, só quero agradecer a Deus por ter corrido esse gadinho tão bom. Que pena que ninguém pegou a gata branca e a melhor daqui, né? Mas nós pegamos no riote pintado. Pegamos o gato pintado. Viu? Mas deu certo. Graças a Deus, nós vamos para casa em paz. Se Deus quiser, vamos chegar daqui a pouco. Obrigado. Só graças a Deus mesmo. Vou passar a palavra aqui pro Elinho. Quero agradecer a Deus, primeiramente, por nós estar aqui todos com saúde e que tudo deu certo. Nós não pegamos os quatro gados, mas pegamos um, boi pintado. E desde já quero agradecer aqui meu patrão, Raul Tavares, que me deu uma força, me ajudou. Meu amigo Adelani, que representa o Corre Vaquejada Poaras Tavares. E dizer que não foi hoje que nós pegamos três gados, mas pegamos um e bola para frente. E daqui uns dias nós corremos ela de novo, que nós somos insistentes, nós não desistimos nunca. Quero agradecer meu amigo Ez, quero agradecer aqui o meu tio, Antônio José, que está aqui mais eu, Timazinho, e diz, os demais que estão aqui, que dá uma palavra de força para a gente estar aqui.
Qual é o nome do... O meu aqui é o Antônio Zé, sabe? Quero agradecer a Deus por a brincadeira ter terminado em paz, né? E que Deus abençoe e dê muita força e saúde a gente pra gente continuar com o esporte, né? E nunca acabe. Cada vez fica mais forte e a gente consiga brincar e muito e fazer muita amizade. Com a graça de Deus. Obrigado. Pois é, muito obrigado aí, Vaqueirama. Tamo junto aqui, viu, menino? Lembrando aqui que é o canal do Venta de Chulapa, o canal da Vaqueirama, viu, menino? Que a Vaqueirama tem voz. Imagina, quer saber onde eu tô? É a droga, hein? A sua amiga se deixa, sei que você quer saber onde eu tô.